som que a vaca faz é o mugido. Para quem entende um pouco mais, consegue distinguir de quando a vaca está se sentindo mal ou quando ela está excitada com uma determinada situação. Então, o mugido da vaca sempre está associado ao sentimento que ela está vivendo no momento. Continue escutando os sons, continue escutando os mugidos e aí vamos ver se vocês conseguem identificar através do tom. Vocês acham que é um mugido de felicidade, de dor? É um pouco difícil, né? Feliz.